O programa Cheque Minha Casa, desenvolvido pelo governo do Maranhão, contemplou mais 1.500 pessoas com recursos para melhorias e adaptações em suas residências. Então, com essa ajuda, vai me ajudar muito, porque eu vou botar banheiro, eu vou poder cobrir a casa. Idosos e pessoas com alguma deficiência tiveram prioridade na seleção para receber o benefício. O cadeirante Maikson Coelho é um dos favorecidos. Esse benefício vai me dar uma dependência muito boa de me locomover sozinho na minha casa, poder adaptar o meu ambiente, né, o meu quarto no caso e o meu banheiro. Flávia Alexandrina Moura fala da importância deste apoio para melhorar a qualidade de vida dos atendidos. Serviço que vai melhorar suas vidas, que vai lhes dar melhores condições de vida, mais conforto, o bem-estar e a felicidade, que é o que o governo Flávio Dino espera com esse programa tão importante. Os cheques são no valor de R$ 2.500 referente à primeira parcela e, após a comprovação dos gastos, é entregue o referente à segunda e última parcela do recurso, totalizando R$ 5.000. O valor pode ser utilizado na compra de materiais como telhas, tijolos, pisos, cimento, tinta, além de materiais para instalação hidráulica e elétrica. O programa beneficia também as empresas que participam, fornecendo os materiais, movimentando assim a economia e gerando emprego e renda para milhares de maranhenses. O Cheque Minha Casa cumpre vários papéis sociais e econômicos. O primeiro deles é exatamente esse: permitir que as famílias melhorem as suas casas, façam, portanto, reformas. Pessoas com deficiência, idosos, famílias que precisam desse benefício de R$ 5.000. É uma das políticas do governo para compensar, enfrentar a crise e ajudando as famílias, sobretudo as famílias que mais precisam, aquelas famílias mais carentes, que hoje têm uma política pública do governo do Maranhão dentro das suas casas.